Olá, eu fui provocado a construir esse vídeo para falar sobre o momento atual, óbvio, sobre a pandemia do coronavírus e sobre os reflexos que isso traz na nossa vida cotidiana. E me lembrei do texto de Marcos 13. Marcos 13 é aquela escatologia do Evangelho de Marcos que trata dos sinais dos fins dos tempos, né? Ali a gente fala do princípio das dores, pais contra filhos, guerras, pestes, epidemias, e todas as igrejas acabam tendo esse texto como mote para falar no momento atual. Apesar de ter uma mensagem muito importante, ainda não é chegado o tempo. Todo mundo faz a leitura desse texto como se fez no passado. Na Idade Média se leu esse texto para a realidade da peste. Durante as guerras se leu esse texto para a realidade de duas grandes guerras, na gripe espanhola. Em todos os momentos que a humanidade passa por crises, esse texto vem à tona. E junto com ele vem a pergunta aos padres, pastores, religiosos, se é chegado o momento. Se esses são os sinais verdadeiros do fim dos tempos. E como eu já disse, o próprio texto responde, calma, ainda não é chegado o tempo. O que a gente tem nesse momento é uma possibilidade ímpar de demonstrar o cristianismo de maneira verdadeira. Não como uma barganha, não como uma moeda de troca, tipo, eu sou bom porque eu mereço a vida eterna. Agora é hora de se preocupar, como o Evangelho de Marcos todo se preocupa com o momento. O Cristo do Evangelho de Marcos se preocupa muito mais com a caminhada do que com o destino. É um Cristo que curte a caminhada. Ensina a gente a caminhar. E isso é uma postura ética. Agora é o momento da gente discutir ética. É um padrão ético. Eu não sou cristão na moeda de troca. Eu sou cristão pelo meu padrão ético. Por aquilo que eu me comprometo com a humanidade. E aí Lutero nos ajuda bastante. Quando a gente vê o texto das boas obras de Lutero, ele fala claramente, as suas boas obras não interessam a Deus. Não são úteis para Deus, mas podem ser úteis para o seu vizinho. Esse é o momento que a gente está vivendo. É o momento da gente não se preocupar no individualismo exacerbado e sim se preocupar com o próximo. Não é momento da gente lembrar que não vai dar para comprar o carro novo, mas é momento de lembrar que tem gente que vai passar fome, tem gente que vai morrer. Isso é um padrão ético, não é um padrão apenas individualismo. Nós vamos sair dessa pandemia. O próprio texto bíblico deixa essa esperança. Mas a gente pode sair melhor do que a gente está entrando. Menos individualistas. Com um padrão ético mais bem enraizado. Não é momento de se preocupar de maneira alguma com a minha vida. A minha preocupação é ética. A minha preocupação é sobre o que eu faço e que possa melhorar a vida do outro. O meu confinamento não é um momento só de eu olhar para dentro para eu pensar em mim, mas é de me preocupar com o próximo. Não é momento de falar, ah, mas a pandemia comigo, que sou jovem, não vai ser letal, mas eu posso ser transmissor de um vírus e ser cúmplice da morte de alguém. Isso é ser cristão, é essa postura ética, essa postura absolutamente ética. Que não se preocupa se vai ganhar a vida eterna ou não, mas que caminha como Cristo caminharia. Cristo se preocupou muito mais com a caminhada do que com o problema futuro de uma vida futura. E o próprio texto de Marcos nos dá alento no final. Né? Lá no versículo 20, do capítulo 13, ele diz bem, de maneira bem clara, se o Senhor não encurtasse aqueles dias, toda a humanidade se perderia, mas por amor dos seus escolhidos, encurtará aqueles dias. Nós vivemos na esperança de um Deus bondoso, de um Deus amoroso, de um Deus não vingativo, de um Deus que se preocupa com o próximo e com a humanidade. E é hora de, como os bons imitadores de Cristo, nos preocuparmos com o próximo e com a humanidade.